Fala galera, sejam muito bem-vindos aqui no canal da Nova Racing. Você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho para receber as notificações e também mais vídeos como este. Para quem não me conhece, eu sou o Johnny e hoje estamos aqui com esse lindo Audi Q3 2022 S-Line 1.4. O cliente chegou aqui na Nova Racing em busca de ronco esportivo e nossa equipe ofertou para o cliente sistema de válvula Nova Racing, proporcionando ronco esportivo no momento desejado. Nesse veículo nós também eliminamos o abafador intermediário e substituímos por um abafador de alto fluxo esportivo. Ainda assim, o cliente levou o carro, andou com o carro, falou: cara, eu quero um pouco mais de ronco. Então ele voltou aqui na Nova Racing, a gente não tirou mais nenhum abafador e sim fizemos a instalação do downpipe nesse veículo. O ronco ficou maravilhoso. Acompanhe o vídeo comigo. Veículo já levantado. Então aqui está o abafador que nossa equipe realizou a troca. Tiramos o abafador intermediário original e montamos o abafador de alto fluxo, voltado para performance. Também fizemos a instalação do downpipe. O veículo é bem completo aqui por baixo com capas de proteção. Então não consigo mostrar para vocês o downpipe em aço inox 409, 2,5 polegadas. E também posicionamos o sistema de válvula Nova Racing da melhor forma, buscando ronco esportivo, buscando melhor vazão de gases, beleza? Processo de soldagem MIG, processo de soldagem TIG na ponteira em aço inox 304. Olha aí galera, é só curtir o ronco dessa máquina agora. Aqui está o abafador traseiro original. Então quando o sistema de válvula estiver fechado, os gases fazem o caminho aqui, ó, vindo para o abafador traseiro. Quando o sistema de válvula estiver aberto, igual está agora, os gases tendem a sair pelo sistema de válvula, proporcionando ronco esportivo. Vamos conferir como ficou o resultado sonoro. Veículo já com o motor devidamente aquecido. Primeiramente, sistema de válvula fechado. Então esse é o ronco original. Maravilha, agora vamos abrir sistema de válvula Nova Racing, ronco esportivo. Fecha o sistema de válvula, ronco original novamente. Abre o sistema de válvula, ronco esportivo. Fecha o sistema de válvula novamente, ronco original. Abre o sistema de válvula, ronco esportivo. Galera, então esse foi o resultado sonoro final. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi todo o kit Alegria Nova Racing, que é sistema de válvula. Eliminamos o abafador intermediário por um abafador de alto fluxo e também fizemos a instalação do downpipe, beleza? Gostaria de agradecer a vocês por acompanharem o vídeo até o final. Gostaria de agradecer o proprietário do veículo, o Sr. Thiago, que nos deu a oportunidade de fazer parte do seu projeto. E você que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, curta, compartilhe esse vídeo com os amigos e vem pra cá.